As noites na capital estão cada vez mais diversificadas. E o Crioula Magazine foi assistir a uma noite stand-up comedy, onde a comédia é a principal convidada. Todos os sábados, Secreto Ibérico promove stand-up comedy. Um espetáculo de humor onde os comediantes fazem rir o seu público e nós viemos ver como é que anda o humor por aqui. Virinha boa na goza comima, dar um beijo lá, são sente e comprar um chimpanzé. Então só passa no horário para os infassi. Papá, olha um macaquinho. Virinha fala, fica macaco não, é chimpanzé. E fala, papá, ele está a falar. Stand-up comedy é um conceito que está cheio de moda, na, sobretudo na Europa, nos Estados Unidos também, e no Chris adapta-lhe ali na Cabo Verde, não? Na praia, na cidade da praia. Sempre nos tenta trazer inovações para nossos espaços, então não acha uma necessidade de novos conceitos para tentar captar o mais público possível, não? E, no começo, que foi nada fácil, mas menos mal que tive apoio de Henrique Alinho, e de Vidinho, que é que os dois comediantes estrela da casa. E nada, por, até agora a experiência está a ser super boa. Ele é um hobby, então botamos este tempo para vou fazer aquela. Tanto me com o Vidinho, no nosso trabalho, que não está a fazer. Claro que todo dia está acontecendo coisas novas. Quem está fazendo é o momento, ainda tenta escrever, mas Virinha é mais improviso do que mim, está gosta com ventos na público, ainda trabalhas mais na casa. Contano, como é que você prepara para o seu show? Põe o show, te prepara sempre na casa, antes de tomar banho, te visto, sempre com sabão. Mas, prepara para. Ah, ok. Bom, para o show, não te prepara ele mesmo. É através de improviso, algumas coisas que acontecem dia a dia, e não te brinca com o pessoal ali também que está sabendo hoje. Também uma vez minha mãe falou me levar ao hospital e não está menino. E chegou para eu tocar o comigo na mão. E falou, dá com um bilhete para a arma de tapando de rosto. Mas está um moço em frente e falou, senhora, que meu filho, né? Minha mãe falou, sim, para mãe. Eu falei, dona, eu tenho certeza que ele ia acabar ali no jardim zoológico. Minha mãe fica com raiva, está diante o pano, vai ficar no fundo do carro, está chora. Está um gajo longe, minha mãe está chora. Fala, senhora, você é essa chora? Ele falou, não, é que está um moço na frente que você está insultando. O moço falou, senhora, a minha polícia. E eu estou na boca, mas esse moço está insultando. Minha mãe canto vira para bem, polícia falou, não, ia dar um macaco pega para o meu.